Seminovos Unidas, e se você está procurando um local certo para trocar o seu veículo, aqui você vai encontrar. Não tem burocracia e ainda facilita na hora de você trocar o teu carro. É isso, né, Fabiano? É isso aí, Mário. Facilidade é na Seminovos Unidas. Um ano de garantia, 6 vezes para pagar no cartão. Estoque nosso está top. A gente está com quase 60 carros no estoque. Para todos os tipos. Essa parcela no cartão é entrada. Se você não tem dinheiro para dar de entrada agora, você pode parcelar no cartão. Pode parcelar no cartão em 6 vezes sem juros e também pode comprar um carro até 24 mil, 6 vezes sem juros. Olha que bacana. Então aproveita, passa aqui, Avenida Valdemar Alves. 1733. Telefone. 3304-4003. Seminovos Unidas, credibilidade, qualidade e segurança na hora de trocar o seu carro. Passa aqui.